Tem meu tempo limpando quintal ali, ele mete a máquina que ele tem aí, ó. Alô, gente, canal 1, Nosso Brasil. Ele mete a máquina que ele tem Eu aí, tô aqui 2 litros, na Parque Veneza. Aqui é Parque Veneza? e é. Hã? Tô aqui na Parque Veneza, na casa de um conhecido aqui há muitos anos. Não, não é conhecido, né? Já é quase da família. Nelzinho, que a gente se conhece há muitos anos. Né, Nelzinho? Eu acho que não é nem conhecido, a gente acha que é quase da família, né? É, a A gente se gente... conheceu bem dizer em 84, né? 84. Ah, 85 fez um ano, porque já vim pra cá, não é foi, nem conhecido, já é quase da foi família, a gente se conhece já há tanto tempo só já. em 84 para 85 já tinha É, uns 2 anos que a gente se conhecia. Eu conheci vocês, garoto, é. menino novo, garoto novo. Vim pegar uma jaca aqui, mas pelo jeito é o pé aqui, ó. Quer tá O pelado, pé da jaca pelado com acabou. tudo. Acabou a jaca, Olha lá o resto ali no chão jogado. olha o resto aí no chão. Hum. Esse é o carro do fumacê, né? É o carro do fumacê. Faz barulho Mas ali. acabou a jaca. Aqui nós estamos no Parque Veneza, perto da beira do rio. Parque Veneza.